Olá, gente, tudo bem com vocês? Espero que você esteja bem. Vou mostrar um pouquinho do meu trabalho para vocês, né? Além do crochê, eu trabalho numa padaria, então vou mostrar um pouquinho do que eu faço para vocês, tá? Vai dar um pouco de barulho, mas vocês vão entender, tá bom? Vou mostrar só um pouquinho do que eu trabalho, tá? Beijo no coração, fique com Deus, que Deus possa abençoar a vida de vocês. Você que não é inscrito, se inscreva, ative o sininho de notificação e deixe seu comentário se você gostou da Aline, ver a Aline Crochê trabalhando também com pão, gente, com pão. Beijo no coração, fico com Deus e até o próximo vídeo, em nome de Jesus, tá bom? Até o próximo. Gente, eu não vou me mostrar um pouquinho, tô gripada também, tô resfriada, né? Uma virose aí, abençoada, forte. Então, já tô um pouquinho inchada também, tá? Por isso que eu não vou mostrar meu rosto aí pra vocês, tá? Mas, desde já agradeço vocês terem vindo no meu vídeo, assistido todo. Não pro lado comercial, obrigado, que Deus abençoe a vida de vocês, tá? E eu vou estar retribuindo aí vocês da maneira possível. Demorar um pouco, mas eu vou estar retribuindo aí, tá bom, gente? Tudo que vocês estão fazendo aí, assistindo meus vídeos. Vou mostrar aqui o meu cacto que tá ali na parede ainda, e a minha luzinha ali de Natal, tá? E beijo no coração de vocês, que vocês possam ficar com Deus aí, que Deus possa abençoar vocês, tá? Deve venho estar aqui gravando vídeo, desejando aí um Natal abençoado para vocês aí, tá bom? Fiquem todos na paz do Senhor, que Deus possa abençoar a vida de vocês. Até o próximo vídeo, em nome de Jesus. Ó, pão francês congelado. Põe na bandeja. Depois vou mostrar pra vocês aonde vou levar pra você. Pegar onde a gente põe. A gente põe aqui dentro. Todos os pães. Aqui tá assado. Ali é o forno. E aqui tá assado, tá? Outro dia eu mostro pra vocês mais sobre onde eu trabalho, tá bom? Eu faço isso aqui, atendo lá na frente, tá bom, gente? Tô sem óculos. O óculos tá bem ali. Aí eu vou colocar esse pão pra vocês aqui pra vocês.